Olá pessoal, aqui quem fala é Valdson Braga, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do YouTube e hoje eu estou aqui no Terno em Companhia. Aqui é o local que me veste toda vez que tem um evento e eu quero hoje, né, receber com muita alegria nesse lugar tão especial a entrevistada que é uma musa, né, a brasileira Lucinha Lins, e com muita alegria a gente vai receber essa entrevista dela hoje. Eu tenho certeza que ela vai abrir o coração e essas mensagens vai ser tão bom para mim quanto para você que está assistindo. Oi, Valdson, que prazer estar aqui conversando com você. Nós vamos bater um papo, você vai me fazer perguntas e todo mundo vai saber todos os meus segredos. É um prazer estar aqui com você. Lucinha, você é uma artista com muitas habilidades. O seu pai tocava flauta quando você era apenas uma criança e eu queria que você me respondesse quando nasceu as suas habilidades artísticas. Você é atriz, você é cantora, você tem muitos talentos. Então, quando começou o seu processo artístico? Minha casa, uma família grande, 5 filhos, pai e mãe, extremamente musical. Minha mãe tocava piano, meu pai tocava pandeiro, fazíamos sambas engraçados, então música sempre fez parte do ar que eu respiro. Na adolescência, eu frequentei a casa de Aloysio Porto Carreiro e Ruth Porto Carreiro, que vieram mais tarde a ser sogros de Gonzaguinha. Ali era a rua Jaceguai 27 e uma garotada se reunia para mostrar o seu trabalho musical. Dali nasceu o MAU, Movimento Artístico Universitário, do qual eu fiz parte. Depois, por causa de um comercial de televisão, começaram a me chamar para fazer papéis na televisão e no teatro como atriz. Tudo aconteceu por acaso e eu fui levando adiante e foi maravilhoso. Quando a gente lembra de Lucinha Lins, a gente lembra de uma artista multifuncional que tem muitas habilidades e você já fez trabalhos infantis que marcou geração. Você compôs música como Caixinha de Brinquedo, Sapatinho de Cristal, já fez trabalho infantil. Eu queria que você contasse como nasceu e como foi essa experiência de trabalhar com esse público, né? Você trabalhou também na Turma dos Trapalhões. Então, como foi essa experiência para você? Na minha casa, a gente sempre brincou de fazer teatro com os nossos filhos. Isso foi virando uma coisa séria dentro de casa. E aí, de repente, um amiguinho daqui, uma amiguinha de lá, que nos fins de semana vinham para nossa casa para brincar de teatro. Isso foi ficando tão sério que um dia as próprias crianças perguntaram: por que a gente não vai fazer isso no teatro ao invés de no terraço daqui de casa? E foi o que aconteceu. Ali nasceu o Sapatinho de Cristal, com crianças e adultos fazendo parte, e foi uma direção e o roteiro todo do meu marido, do Cláudio Tovar. Eu fazia fada, fomos para o teatro e foi um grande sucesso. O Cláudio Lins, esse cantor, compositor, ator maravilhoso, meu filho mais velho, era o príncipe. Ele tinha 12 anos. E esse mundo infantil foi sendo experimentado. Eu tive também o Saltimbancos Trapalhões, que me jogou nesse mundo infantil. E nós trabalhamos muito tempo para criança. É uma recordação importante no meu coração. Todo ser humano carrega a sua bagagem, seu contexto histórico. E olhando para você, Lucinha, tem alguma coisa que você já fez na sua carreira que você se arrepende? Eu, particularmente, eu entendo que nesse processo até os erros é um aprendizado. A gente pode pegar a lição daquilo que a gente errou, não permanecer no erro, mas fazer disso uma proposta para se levantar, para se reinventar. Você teve alguma dificuldade na sua carreira? Querido, eu tenho 67 anos. Olhar para trás e me arrepender de alguma coisa? Não. Primeiro que isso não me levaria a nada. Problema só não tem quem não conta. Tive momentos muito difíceis na minha vida, com certeza. Já chorei muito, muito, muito. Dores e mágoas terríveis. Mas não é disso que a gente vive. É para frente que se anda. Hoje, para mim, eu custei a entender que hoje era o dia mais importante da minha vida. Não tenho... Olha o meu cachorrinho aqui. Eu não tenho... Não é, Chico? Você quer brincar? Você quer brincar? Pega lá, pega lá. Eu não tenho do que me arrepender. Foi o que eu pude fazer. Foi o que eu soube viver naquele momento. Me arrepender não me levaria a lugar nenhum. Jamais.
Ser atriz é como uma caixa que se abre, que nessa oportunidade você pode viver diversas emoções e ser vários personagens. Diante de tantos personagens que você já viveu, qual foi o que mais te marcou? Qual que deixou algo de valor dentro de você? Existe algum personagem que marcou a sua história como atriz? É verdade. Quando você tem uma personagem para interpretar, você tem que descobrir essas caixinhas que você tem guardadas dentro de você para ver se alguma delas, em se abrindo, te mostram algum caminho. Algumas não têm caminho nenhum. É uma personalidade tão diferente da sua maneira de pensar, e aí, sempre será um desafio, né? Sempre vai ser um desafio. Se eu gostei de mais alguma do que outra, não. Sempre o melhor é aquela que você está fazendo naquele momento. É com o que você tem que se preocupar. Todas elas te ensinam alguma coisa, com certeza. Em alguma frase, em algum sentimento, quando você interpreta, é como se aquilo fosse verdade. Muita coisa você aprende através das suas personagens, com certeza absoluta. E muita coisa você joga fora também. Lucinha Lee sempre fala que tem uma música do personagem Pinóquio que mexe muito com as suas emoções e ela carrega essa música como lema na sua vida. Então, como atriz, eu queria que você pudesse recitar a letra dessa canção, que eu tenho certeza que aquela música que te inspira pode também trazer uma mensagem de esperança para todos nós que estamos aqui assistindo a sua entrevista. Possa falar um pouco dessa música que tanto marcou a sua carreira e a sua vida pessoal. É verdade, a letra dessa música passou a ser o lema da minha vida. Se uma estrela aparecer, não esconda seu olhar. Dê a ela uma chance de brilhar. E dê asas à ilusão, aos desejos, às vibrações, e a estrela entenderá seu coração. Vai acender seu raio protetor, cobrir de luz e cor o seu destino. Se uma estrela aparecer com vontade de brilhar, dê a ela toda a luz do seu olhar. O que é isso? Para mim, esteja atento. Esteja atento ao brilho de uma estrela, uma oportunidade. Não desperdice os momentos importantes da sua vida. Seja grato. E siga em frente. Pessoal, eu estou muito emocionado, é um privilégio para mim estar entrevistando essa atriz que eu tanto admiro, e foram muitas novelas que ela fez, trabalhos musicais, que marcou. Ela é uma inspiração para o nosso país, é uma musa verdadeiramente, e eu estou muito grato por essa oportunidade, que Deus possa realizar os seus sonhos, te fazer cada dia mais feliz em cada momento. Eu sei que você procura viver um dia de cada vez e com certeza você já deixa um legado. Muito obrigado pela essa entrevista que você nos concedeu, obrigado pela essa oportunidade. Muito obrigada pelas suas palavras, Waldson. Você é extremamente gentil, muito obrigada pelo carinho comigo. Eu espero ter respondido rapidamente as perguntas que você me fez e estou à sua disposição sempre. Foi uma delícia bater papo com você e com todas as pessoas que estão nos assistindo. Um carinho muito grande, se cuidem, essa pandemia ainda está por aí. Usem máscara, fiquem em casa ao máximo, vai passar. E daqui a pouco todos nós estaremos nos abraçando. Fiquem com Deus, muito obrigada. E aí pessoal, você gostou desse material, desse vídeo? Então se você gostou, te convido a você se inscrever no canal, adicionar o sininho e ajudar a compartilhar com quem você puder. Afinal, a gente tem que aproveitar esses momentos, eu fico muito grato por essa oportunidade de estar entrevistando pessoas que eu admiro, que eu gosto muito. Então eu te convido a acompanhar os vídeos do meu canal e acompanhar o que tem rolado por aqui. Então, até a próxima, que Deus nos abençoe. Tchau.